bom, galera? Tá entrando no ar a primeira e única edição desta terça-feira, mas eu venho com muitas informações. Sentiram saudade? Vim uma vez ontem, tô vindo hoje no finalzinho do dia. Torcedores, calma, tô bem, tô vivo. Essa semana deve ser um pouquinho aí devagar, só tem jogo domingo, janela tá fechada. Então, vamos também dar uma segurada aí que o homem não é de ferro, tem que descansar um bocadinho também, mas prometo chegar aí com informações para vocês, beleza? Então já deixa o like se você tá com saudade de mim. Se você me detesta, deixa o dislike também, fica à vontade. E quem tá chegando pela primeira vez, se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações. Normalmente, nós gravamos de 2 a 3 vídeos por dia aqui no canal e você vai ficar bem informado. E ó, segue nosso perfil oficial no Instagram, estamos voando, tá? 119 mil seguidores por lá, muita novidade, muita notícia, tem muita coisa legal que a gente sobe lá, então corre e segue a gente lá, beleza? Aproveitando, galera, vamos falar do Brasileirão, que nós tivemos encerramento de rodada ontem. O Inter meteu 3-0 aí no Cuiabá em casa e nos passou de novo. O Vasco fechou aí a 26ª rodada na 9ª colocação. O Inter começa a fazer aquilo que se esperava dele, né? Demorou um pouquinho, tinha muito jogo atrasado. O Inter é um time que vai brigar aí por essas últimas vagas de Libertadores. Tá passando para vocês aí a classificação atualizada. Enquanto isso, eu vou até já começar a discutir essa reta final do campeonato, que começaram os matemáticos aí a trazer as probabilidades dos clubes aí, do que eles vão brigar nessa reta final, tá? O Bola de Cristal do Globo diz que o Vasco tem chance 0,04 de título, não calculou quantas por cento de chance para Libertadores via G4, mas calculou via G6, 11,3%. Sul-Americana, 72,9%. Rebaixamento, 0,86%. O chance de gol, título, 0%. Libertadores, não calcularam via G4, via G6, 6%. Sul-Americana, 82,6%. Rebaixamento, 0,4%. Espião estatístico do GE, título, 0,01%. Libertadores via G4, 0,40%. Libertadores via G6, 3,62%. Eles não calcularam aí a nossa chance de Sul-Americana. Rebaixamento, 1,6%. O Infobola, título, 0%. Libertadores via G4, 2%, via Libertadores por G6, 13%, Sul-Americana não calcularam, rebaixamento, 1%. Probabilidade no futebol da Universidade Federal de Minas Gerais, título 0,045, Libertadores via G4 não calcularam, Libertadores via G6, 11,3, Sul-Americana, 72,9, rebaixamento, 0,86. Ou seja, nossas chances de queda variam de 0 alguma coisa a 1,5 no máximo. Nossas chances de título, no máximo 0, alguma coisa, não chega a 1%. Via G4, Libertadores, a maioria não calculou. E via G6, está flutuando ali entre 7% e 13%. É uma chance pequena, mas acredito que não vai fechar G6. Eu acho que vai virar um G7 aí, pelo menos. Talvez virando G8 e aí, né, com alguma possibilidade de ser também um G9. Beleza? Então o Vasco está bem cotado aí para disputar uma competição sul-americana ano que vem. A sul-americana é quase que pulo de 10, as chances são bem grandes, então é uma chance pequena aí de Libertadores. Quem sabe a gente não disputa a principal competição do país. Quero te ouvir, já deixa aqui embaixo nos comentários aonde você acha que o Vasco vai chegar aí nesse campeonato brasileiro, beleza? Hoje nós começamos a ter rodada de Champions League. Quem me ouviu, fez a fezinha na Betfair, pegou a nossa promoção, botou dinheiro no bolso, porque o Real Madrid venceu o Stuttgart. Assim como também quem me ouviu, foi na dica lá do jogo do Palmeiras e Criciúma, botou grana no bolso. Quinta-feira tem Cruzeiro e Libertar. Se o Cruzeiro marcar um golzinho fora de casa contra o Libertar, tá pagando 4,0, além de você poder fazer a aposta que você quiser também, tá? Se cadastre na Betfair, é uma gigante mundial, empresa patrocinadora master do nosso clube, o Vasco aí, não tem que abraçar a patrocinadora do Vasco, e você tem muitos benefícios e novidades. Agora eles estão pagando via Pix, além disso, você tem R$600 em bônus para fazer suas apostas esportivas. Como é que funciona isso? Durante os 40 primeiros dias do cadastro, todo dia você tem direito a R$15 de aposta grátis. Você pode participar de 10 super preços,
que são essas promoções que eu trago aqui no canal, feito às 10 ou passados os 40 primeiros dias. Você já não pode mais, então aproveita para se cadastrar logo e você tem direito a participar de 10 super cotação. Você faz um aporte específico, aplica a super cotação e a odd aumenta. Betfair, parceira do canal Futebolaça, a promoção do jogo do Cruzeiro está aqui na descrição do vídeo. E para se cadastrar, você pode vir na descrição ou mais fácil no link aqui do primeiro comentário fixado, beleza? Betfair, parceira do canal Futebolaço. Vamos falar agora, galera, sobre o treinamento do Vascão. Hoje está passando aí para vocês na tela imagens do treinamento e algumas coisas me chamam a atenção. Vocês vão ver novamente o Jair treinando com o grupo, né? Tem várias imagens do Jair treinando. O Paulinho, por enquanto, a gente ainda não vê nenhuma imagem do Paulinho. E você também vai observar que não tem nenhuma imagem do Pablo Verrete. Tá, o Gilmar Ferreira trouxe a informação, o GE confirmou que o nosso pirata pegou uma virose aí, jogou contra o Flamengo, inclusive com febre, fez um esforço para estar em campo e hoje foi liberado do treinamento. Até teve no CT para um outro tipo de acompanhamento, mas não foi a campo. Ele vai se tratar agora dessa virose que ele teve, uma espécie de gastroenterite, e aí ele vira dúvida para o jogo contra o Palmeiras. A dúvida é pequena, né? Grandes são as chances, hoje é terça-feira ainda, o grupo viaja no sábado lá para Brasília para poder jogar contra o Palmeiras, e até lá a tendência é que ele esteja já recuperado, tá bom? Mas essa é a situação do Pirata, ficou de fora do treino hoje por estar aí se recuperando e jogou no sacrifício contra o Flamengo. Curioso que é o segundo jogo contra o Flamengo que ele vai para o sacrifício. Ainda no Carioca ele jogou com a costela enfaixada, estava com a fissura ali, que só veio a público depois do jogo. Muita gente batendo no Verrete da atuação dele, perdeu dois gols ali, um o Léo Pereira tirou uma cabeçada e a outra de fato ele se embaralhou sozinho ali, poderia ter feito o gol, deu mole, mas veio a informação depois que ele estava jogando com a costela fissurada. Curioso, dois jogos dele aí contra o Flamengo jogando em condições não ideais, beleza? Mas é um guerreiro, nosso capitão, e sempre se esforça para estar em campo, beleza? Inclusive, durante as imagens, vocês viram aí o atacante David. O David bateu a meta, tá? O David agora vai ter que ser comprado pelo Vasco junto ao Internacional. Se ele jogasse 60% dos jogos e uma quantidade específica de minutos, o Vasco tinha obrigação de compra. O Vasco vai ter que pagar mais ou menos aí 17 milhões de reais para poder ficar com o atacante definitivo. Eu acho que é uma boa aquisição, o David vem sendo útil. O que me incomoda é o valor, não o David estar no elenco. Acho que ele é útil, ele entrega, ele agrega. O problema é o valor. Não sei até que ponto o Vasco pode dar uma chorada com o Inter. Pô, cara, quando a gente fechou esse acordo aí, pô, era gestor anterior, eu vou ficar com o jogador, eu te compro. Mas, pô, dá para melhorar esse valor um pouquinho mais, não? Não sei, tá? Mas o que foi acordado na negociação era esse valor. Então, 17 milhões por hora é o que o Vasco vai ter que pagar pelo DVD, tá bom? Quero te ouvir. Deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários do que vocês acham aí dessa situação, beleza? Sobre a partida contra o Palmeiras, nós já temos 45 mil ingressos vendidos. Lembrando que o jogo é só no domingo, então devemos ter sim estádio lotado e casa cheia. Lembrando que o Vasco tentou demover aí, desfazer esse jogo contra o Palmeiras em Brasília, mas esse jogo foi vendido lá na gestão enquanto estava no comando da 777 ainda pelo Lúcio Barbosa. O Vasco recebeu R$1 milhão para poder vender esse mando, e se o Vasco quisesse cancelar, teria que pagar uma multa importante, não compensaria pagar essa multa. Lembrando também que já tem mais de 45 mil ingressos vendidos, tem vários torcedores aí que, pô, já compraram ingresso, ou alguns até que fecharam passagem vindo de outras cidades, outros locais. Então, acho que o melhor cenário, de fato, agora, depois já do ocorrido, é jogar em Brasília. O ideal não seria, tá bom? Para finalizar, acabou que eu não falei ontem aqui no canal, e hoje também nessa correria tô vindo no final do dia, gostaria de dividir com vocês alguns assuntos importantes ainda do clássico e do Rafael Paiva, né? É sempre importante ouvir o nosso treinador. O Paiva vai falar da felicidade dele de até aqui ter feito 3 clássicos e não perdeu. Venceu o Fluminense, empatou com o Botafogo, empatou com o Flamengo. Um debate que rolou muito entre os torcedores é, pô, a gente vai ter que vingar aquele 6-1, vamos ter que dar a vida. Ele foi questionado se houve essa preparação, esse jogo mental, indo para a partida no sentido de uma revanche.
A resposta dele é interessante. E para finalizar, um questionamento que rolou muito. Por que que o Jean Davi foi escolhido para ser o titular e o Maxime Domingues, que estava relacionado e regularizado, ficou no banco e não entrou? Com vocês, o Paiva, explicando do porquê dessas duas opções dele, e a primeira falando da importância de não ter perdido nenhum clássico. Confere aí. Assim, é um jogo desse nível, né, que você tem que estar muito organizado para defender. Quando você troca algum jogador, por mais que ele tenha consciência da estratégia que a gente tem, até ele entrar no jogo, talvez você perca uma ou duas bolas ali que pode ser fundamental para você tomar um gol, né? Então tem jogos que você tem que buscar logo mudar para reagir de alguma forma, para buscar o gol, mas tem momentos que você está equilibrado para defender e quando você troca demais, você se desequilibra um pouco. Então são opções, são decisões que você tem que tomar e você não tem clareza se vai dar certo ou não, né? Então acho que hoje o time estava consistente defensivamente, a gente começou a sofrer um pouquinho mais de transição em um momento do segundo tempo, a gente ali sabia que daqui a pouco a gente tinha que trocar, mas os jogadores estavam sustentando bem, né? Eu acho que a estratégia, apesar do Flamengo ter a bola, a gente conseguiu neutralizar bem, o Léo fez boas defesas como sempre faz, defesas importantes, mas não foi toda hora que ele teve que defender, então acho que a gente estava equilibrado para defender. E a gente sabia que se a gente fizesse muitas trocas, a gente tinha um risco de desequilibrar um pouco defensivamente, né? Então, foi mais em cima dessas decisões que a gente tomou as decisões das trocas um pouco mais pra frente nesse jogo. Ah, fico muito feliz, né? O clássico tem um peso muito grande, né? É muito difícil jogar esses jogos. E muito feliz porque na base também eu joguei vários clássicos e, se eu não me engano, eu não perdi nenhum jogo também. E foram vários jogos, então muito feliz assim, a gente consegue dar o peso que esse jogo merece, né? Um jogo muito pesado, de muitos detalhes, né? E de novo, satisfeito pelo que a gente conseguiu fazer, pelo que a gente conseguiu competir, pelo que a gente, em pequenos passos, a gente está evoluindo muitas coisas, e a gente até teve uma bola no final ali que poderia ter feito o gol da vitória também, E o Flamengo também teve uma bola depois ainda também, então é um jogo de muitos detalhes, então você conseguir estar vivo o tempo todo num jogo desse nível é muito satisfatório pra gente. A gente não levou o jogo pra esse viés, né, de dar uma resposta. A gente tá tentando construir uma mentalidade de uma equipe que consegue competir contra qualquer equipe, né, ser forte sempre, o Vasco brigar sempre por algo a mais, a gente tem demonstrado isso na Copa do Brasil, então a gente sabe que o primeiro turno, o jogo foi muito longe do que todo mundo esperava, né? Mas mais do que a resposta, a gente precisa construir a nossa mentalidade, né? O que a gente busca como equipe, aonde a gente quer estar no Campeonato Brasileiro, aonde a gente quer chegar na Copa do Brasil. Então o jogo passava muito mais por conseguir competir contra o Flamengo do que por dar qualquer tipo de resposta, né? Então pelo menos foi assim que a gente tentou construir o contexto do jogo. Acho que a gente estava no nível de concentração altíssimo o tempo todo, a gente não tentou não deixar o jogo pilhado, como geralmente é um clássico, a gente estava muito focado, e eu acho que a resposta foi boa, acho que a gente está conseguindo dar boas respostas. Antes da derrota para o Atlético, apesar da classificação, a gente vinha de 8 jogos sem perder, acho que no Brasileiro, se eu não me engano, é o 6º jogo consecutivo que a gente não perde, então a gente tem construído coisas boas aí, a resposta tem que ser essa, tem que ser dentro de campo, não por conta de um adversário, mas por conta do contexto de toda a competição. A gente quer coisas maiores no Brasileiro, a gente precisa provar dentro de campo, independente do adversário. O Jean Menezes ele é um jogador que retém mais a bola, né? A gente sabia que a gente precisava tentar ficar mais com a bola, porque não dava para toda hora a gente ter a bola, perder e o Flamengo nos atacar, né? Então a escolha pelo Jean era tentar reter um pouco mais a bola, né? Só que a gente tem que ter paciência, que é um jogador que está chegando agora, né? Muitos anos no futebol mexicano, então tem a adaptação ao futebol brasileiro. O time do Flamengo é um time muito intenso e muito forte fisicamente nos embates, né? Acho que ele sofreu ali de costas na hora que ele ia dominar, o tempo todo estava sendo marcado ali, né? Engatilhado a pressão já. E eu acho que a gente tem que ter paciência, né? A gente tem muito pouco tempo para trabalhar. A gente voltou do jogo do Atlético Paranaense, sexta-feira os jogadores estavam extremamente desgastados, sábado também a gente não conseguiu fazer um treino que a gente gostaria de intensidade, então são nos jogos que a gente tem que ver algumas coisas, né? Observar algumas coisas,
mas a gente tem total convicção que o Jean vai nos ajudar demais. A gente tem que tomar decisões, né? Se eu colocar o Jean do lado bom dele, eu coloco o David do lado ruim dele. Então são decisões que a gente tem que tomar ali. Mas o Jean sempre se mostrou muito tranquilo para jogar do lado direito, joga por dentro, joga do lado esquerdo. É um jogador inteligente e, de novo, acho que jogo a jogo ele vai evoluir e vai nos ajudar bastante. O Maxim também tava muito disposto a jogar, queria jogar, mas a gente tem que ter paciência também. A gente já tinha colocado o Jean e a gente precisava observar o Jean. Então, a gente tem que ter um pouquinho de paciência com o Max, mas já mostrou que é um jogador muito talentoso, muito técnico. Tenho certeza que vai nos ajudar também lá na frente. Galera, é isso. Assim nós vamos encerrando a primeira e única edição amanhã, que vai sentar a mamona aí. Vamos produzir muito conteúdo para vocês, tá bom? Então é isso. 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto, família. E amanhã eu volto com a nossa primeira edição. Tamo junto.